nunca pensou que um dia tudo seria fechado, as pessoas teriam que ficar isoladas dentro de suas casas, o tempo passando, sem ter muito o que fazer, isolamento social, lockdown, pandemia, quarentena. O mundo nunca tinha visto algo assim. Às vezes a gente pensa que está só acontecendo com a gente, mas na verdade isso é uma coisa que está acontecendo no mundo inteiro. Você liga a TV e vê apenas notícias. As notícias falam o tempo todo disso, da pandemia, do lockdown. As pessoas ficam desesperadas. Acho melhor você desligar a televisão e se concentrar no seu trabalho. A mudança do trabalho, o trabalho que antes era externo, você começa a desenvolver ele home office dentro da sua casa. A vida começa a mudar e você percebe que as mudanças vêm para o bem e para o mal. Cabe a você decidir qual viés você vai tomar. Pandemia, quarentena, lockdown, distanciamento social, restrições. Tudo isso é uma lição para tomarmos e vermos o quanto a vida é valiosa, o quanto nós podemos e muitas vezes deixamos de aproveitar o tempo, ficar do lado das pessoas que amamos, os nossos familiares, os nossos amigos, coisas simples que você faz no dia a dia, agora tem tanto valor. Um simples ir à praia, ir ao cinema, pegar na mão de alguém, abraçar, dar um beijo, restrições. Isso tudo é uma lição. Acho que é interessante que, apesar disso que aconteceu e está acontecendo, nós devemos voltar o nosso pensamento para Deus, para pensamentos positivos, para a união. Acho que o pensamento é esse. Meu nome é Fernando Rafael e sou um dos líderes da Comissão do Mercado de Eventos Juntos Somos Mais Fortes, juntamente com Fabiana Schreiner, e gostaria de ressaltar várias atividades que nós desenvolvemos ao longo da pandemia. Nós conseguimos arrecadar 50 mil máscaras juntos com empresas e profissionais de eventos e fizemos as doações dessas máscaras para os profissionais de saúde. Nós criamos a degustação online vitrine de ofertas através do nosso site de eventos, casamentos, 15 anos. E com isso conseguimos movimentar o mercado mesmo durante o lockdown na pandemia, movimentando financeiramente os profissionais e empresas de eventos. E também participamos ativamente pela retomada do mercado na organização e idealização da passeata pela retomada do mercado de eventos e da carreata pelo mercado de eventos também, foi organizado pela nossa comissão. Então eu venho, diante dessas atividades e do nosso posicionamento no mercado, solicitar ao prefeito João Campos que, através do que foi prometido durante a campanha política, abra um diálogo conosco para que nós possamos criar mecanismos de apoio aos profissionais de eventos que estão sofrendo tanto e que justamente não iremos ter mais esse apoio do governo federal, né, que é a ajuda financeira que estava sendo feita, e também para que nós venhamos a criar oportunidades, como foi a Lei Aldir Blanc. E alguns profissionais conseguiram, a maioria não, só foi até o dia 15 de novembro. E também eu gostaria que fosse revisto o sistema de incentivo à cultura, que ele está totalmente desatualizado e não está condizente com os projetos e os segmentos de mercado que nós podemos desenvolver lá e conseguir esse apoio
da cultura da cidade do município de Recife, né? Então eu venho pedir um diálogo com o prefeito da cidade do Recife e aguardo contato. Juntos somos mais fortes.